Bom dia para você que começa a acompanhar, a partir de agora, mais uma edição ao vivo do programa Entrevista da Semana. Estamos falando da TV Folha Regional, estúdios em Adamantina. Você acompanha também através das nossas redes sociais, o Facebook e o Instagram do portal adamantinanet.com.br. Nós estamos recebendo aqui hoje, para a edição do programa Entrevista da Semana, o diretor da FATEC de Adamantina, professor José Eduardo Rossílio de Figueiredo. E vamos conversar com ele a respeito deste novo ano da FATEC em Adamantina, já o quinto ano, 5 anos e meio da instituição de ensino superior aqui na nossa cidade. Ele vai trazer todas as informações a respeito dos cursos, também o trabalho que está sendo desenvolvido pela FATEC em Adamantina. Gostaria de lembrar que o programa Entrevista da Semana tem o apoio da Rede 7 Supermercados. Professor José Eduardo, obrigado por aceitar o convite e estar aqui novamente com a gente na TV Folha Regional. Bom dia Ricardo, TV Folha Regional. Estamos novamente, né, com esse parceiro que dá a possibilidade de mostrar o que a FATEC está fazendo na nossa região há 5 anos e meio aqui. Professor, vamos começar contextualizando com relação à estrutura de cursos da FATEC. O que ela oferece hoje em termos de curso em nível superior? Sempre bom lembrar que a FATEC ela oferece cursos gratuitos em nível superior. Quais são esses cursos e quantos alunos tem a FATEC de Adamantina hoje? Tá. Ricardo, olha, hoje nós estamos no período noturno com 2 cursos superiores. Um deles é Ciência de Dados. Uhum. Esse é o mais novo do período noturno. E gestão comercial. E gestão comercial trouxe para nós uma nova novidade. Uma novidade aí nesse ano que passou, que foi a nota do ENAD. Uhum. O MEC faz uma avaliação de todos os cursos do país, né? E de 0 a 5, o curso de gestão comercial tirou a nota 4. É a maior da região. Confirmando aí, né, que além do curso ser gratuito, é um curso de qualidade. Então nós temos no período noturno esses 2 cursos. No período da tarde, uma parceria com as ETECs, nós temos o AMS, a Associação Ensino Médio e Superior. Uhum. Por que isso? Porque os alunos da ETEC, em 5 anos, eles vão fazer ensino fundamental, né, técnico e depois curso superior, já emenda e faz o curso superior na FATEC. Sim, então, certo. Nós temos hoje o curso de logística e temos também, iniciando esse ano, o de agronegócio. Legal. Tá? Nós vamos falar, professor, em detalhe com relação a esses cursos. Com relação ao início das aulas deste ano letivo, a FATEC ela ainda continua em recesso e quando retornam as aulas? Os professores retornam agora dia 1º para planejamento. Né? Nós entramos na fase de planejamento e os alunos retornam após o carnaval. Então, retornando, isso é um direcionamento do Estado, nós retornamos após o carnaval. Então, agora vamos falar com relação a esse curso, essa novidade, que é o curso de AMS em agronegócio. Isto. No período da manhã ele funcionará. Conta para a gente como que será este curso, essa novidade. O AMS, quando eles estão na fase de fundamental, que é ensino médio, né? Uhum. Mais técnico, esse é no período da tarde. Nós estamos iniciando agora esse. Há 3 anos atrás, porque o ensino médio são 3 anos, né? Iniciou-se o de logística. Então, de manhã agora, no período matutino, o curso de logística inicia-se na fase superior. Uhum. Então, com 2 anos, esses alunos que há 3 anos atrás entraram para fazer o fundamental e técnico, agora vão fazer o curso superior. E com 5 anos no total, desde o ensino médio até agora, saem com o curso superior. Quantos alunos, professor? Normalmente são 35, que é a capacidade de cada sala nossa. 35, legal. Neste ano começa com 400 alunos o ano letivo? Contando todos os nossos alunos, uma média de 400 alunos nós temos já na FATEC. O objetivo é chegar a 600. Há 5 anos e meio atrás, nós falávamos nisso na nossa capacidade máxima, que são 600 alunos. Sem novos prédios, sem nada, do jeito que está aí. Né? Certo. E com relação à estrutura física, a FATEC, para quem não conhece, a FATEC ela está localizada no Jardim Brasil,
no prédio onde era a escola Cefam, desde a sua instalação ela está lá, e ela começou ocupando algumas salas. Hoje, eu acredito que a capacidade total já esteja atendida. Capacidade total. Nós temos a capacidade total. No período da noite, existem 12 salas, nós usamos as 12 salas, toda a infraestrutura é utilizada. No período da tarde, boa parte dele, e de manhã começando a usar água. Da utilização do prédio está plena. E já que nós estamos falando em proporção de estrutura física, a gente tem que falar também com relação à FATEC em nível de Estado, sim, que ela é uma faculdade pública e estadual que oferece um ensino superior gratuito. No Estado, nós temos quantas FATECs, professor, e quantos alunos? Nós temos 77 FATECs no Estado de São Paulo. A FATEC que nós falamos que, que está a maior distância de São Paulo é de Adamantina. Mas contabilizando todos os alunos, nós estamos falando aí de 88 mil alunos. 88 mil. A FATEC proporciona gratuitamente, né, um curso superior de qualidade para 88 mil alunos do Estado de São Paulo. Certo. Professor, é importante que a gente fale também, esclareça para quem está nos acompanhando, qual é a diferença da ETEC e da FATEC, que às vezes as pessoas confundem. Ótimo, ótimo. Nós temos aqui a ETEC, duas ETECs, né? A Damantina sempre se diferenciou por ter essa possibilidade de ter duas ETECs. Uma que nós chamamos da industrial, que é aqui na cidade, e a agrícola. Essas duas ETECs, elas têm toda a parte de ensino fundamental, ensino técnico. Sim. Então, nós estamos falando aí ETEC, escola técnica. E nós temos também, há 5 anos e meio, a FATEC, que é a Faculdade de Tecnologia. Tá? Que são as pessoas que estudam a tecnologia, são tecnólogos, né? Nível superior. Certo. Esse, quando se fala nível superior, é uma faculdade, né, de nível superior. Quantos alunos a FATEC de Adamantina já formou? Quantas turmas, professor? Agora, o curso é de quanto tempo? O curso é de 3 anos. 3 anos. Então, se você contabilizar, nós estamos com 5 anos e meio, e todo semestre nós temos uma turma nova. Então, você põe 35 aí, dá uns 150 alunos. Mais ou menos, formados. E uma coisa interessante é que essas áreas que a FATEC forma, os alunos já saem empregados. Nós temos uma estatística estadual. Né? Eles falam que 95% dos nossos alunos 95%? Saem empregados. Esse é o grande diferencial da FATEC no Estado de São Paulo. Nós estamos chegando em Adamantina, estamos trazendo essa cultura nova, né, para a nossa região, mas para o resto do Estado, está sendo utilizado plenamente. Tá? E é esse o grande diferencial. Curso de graça, gratuito. Legal. Muito bem, se você começou a acompanhar agora essa edição de hoje do programa Entrevista da Semana, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional, também transmitido ao vivo nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram do Adamantina Net. Nós vamos agora acompanhar um destaque do portal adamantinanet.com.br. TV Folha Regional e portal Adamantina Net, o laboratório Mastellini acaba de chegar em Adamantina, inicia funcionamento e você vai ver nas imagens a partir de agora. Então, você acompanhou esse destaque do portal adamantinanet.com.
folha.com.br. E nós voltamos a falar ao vivo, direto dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina. Estamos recebendo aqui hoje, para o programa Entrevista da Semana, o diretor da FATEC Adamantina, professor José Eduardo Rocílio de Figueiredo. Nós conversamos com ele na primeira parte a respeito dos cursos da FATEC, todo o trabalho que tem sido feito de formação de alunos em nível superior para a região, destacando que são 88 mil alunos no estado de São Paulo, em 77 FATECs, e a FATEC de Adamantina tem 400 alunos em curso. E também já formou várias turmas aí, e o professor José Eduardo disse que, segundo pesquisa, o nível de empregabilidade dos alunos formados pela FATEC é de 95%. Agradecer a todos que estão nos acompanhando através das nossas redes sociais. Mandou um alô aqui o presidente da Câmara de Adamantina, Agnaldo Galvão, nos acompanhando nesta entrevista também. Professor, agora uma notícia que repercutiu bastante nas últimas semanas foi a seleção da FATEC Adamantina para participar do projeto Rondon. Inclusive, uma comitiva com professores e alunos foi lá para o estado do Sergipe. E eu gostaria que o senhor contasse, para quem está nos acompanhando, primeiro, o que é o projeto Rondon e como foi essa inclusão, essa participação da FATEC Adamantina. Ótimo. Na parte de extensão das FATECs, da nossa FATEC Adamantina, né, inclui esse processo de buscar atividades. Nesse caso, o projeto Rondon é um projeto administrado pelo Ministério da Defesa, onde ele coloca à disposição de todas as faculdades do país para que elas façam um projeto de inclusão, façam um projeto que possa contribuir com as cidades que tenham necessidade de trabalho diferenciado. Tá? A FATEC Adamantina, por iniciativa de alguns professores, prepararam o projeto, nós preparamos esse projeto, colocamos à disposição do Ministério e fomos indicados. Né? Essa é a grande diferença. Dentre todas que se candidataram, nós fomos indicados para trabalhar em Sergipe, numa cidade chamada Itabi. Então, do ano passado, quando nós tivemos essa notícia para cá, foi todo um trabalho. Para vocês terem uma ideia, é todo um processo de custo que o Ministério da Defesa banca, mas tem algumas fases que os nossos alunos foram buscar, né? Visas para poder dar um treinamento, dar uma capacitação, um trabalho de inovação diferenciado para ela, para Itabi. Legal. Então, é aquele processo de você, além de levar o conhecimento adquirido aqui, o conhecimento de vida, compartilhar isso com nossos irmãos que estão lá. Professor, quais as atividades, na prática, os alunos e os professores desenvolverão lá no Sergipe? Eles estão desenvolvendo, então, desde o dia 18, lá 17, 18, foram para lá. E já estão fazendo isso, né? Eles estão dando treinamentos de inovação. Curso de gestão comercial tá sendo pleiteado. Então, são trabalhos. E o que é interessante não é só o curso, não é ser professor lá. Eles trabalham, desenvolvem um projeto e fazem esse projeto. Nós estamos acompanhando daqui, estamos recebendo relatórios do que eles estão fazendo. Então, estão interagindo com a comunidade, uma cidade chega a 5 mil habitantes, né? Mas estão interagindo, estão trabalhando, pintando áreas, revitalizando algumas áreas para que possa ter essa comercialização, esse processo de inovação diferenciado. E só lembrando que esta comitiva da FATEC Adamantina é formada por 10 pessoas, sendo 2 professores e 8 alunos que foram lá para a cidade de Itabi, no estado do Sergipe. E para viabilizar esta viagem, houve a necessidade de parceiros também. Mas não tem. O grande parceiro nosso, a Prefeitura de Adamantina, né? Ela tem proporcionado na infraestrutura ali no Jardim Brasil 5 anos e meio. Né? E ainda contribuiu, porque o Ministério da Defesa banca todas as despesas a partir de São Paulo. Na hora que os nossos alunos entram no avião para Sergipe, dali para frente é responsabilidade deles. Sim. Mas para chegar lá nós tivemos custos.
E foi dividido todo esse processo com a Prefeitura de Adamantina, que nos auxilia quando sempre precisa. E isso faz o diferencial, né? Uhum. Sem então, dúvida nenhuma. Professor, e ainda para a gente fechar essa questão do Projeto Rondon, que é uma conquista extremamente importante para a FATEC de Adamantina, eu gostaria que o senhor dissesse com relação a qual o impacto disso para os alunos, o senhor acredita, nesse processo de aprendizagem que eles estão? Olha, é um diferencial. Eu estou falando do Projeto Rondon, mas o Projeto Rondon tem alguns anos, né, que se faz isso. É um diferencial para a vida deles, para o resto da vida deles. Porque é uma referência. Nós estamos conhecendo brasileiros em outras partes, trocando essa vivência, né? E é uma maneira de compartilhar. Quando você tem uma prática da atividade que eles estão estudando, fazendo isso, incorpora de todas as formas possíveis. Nós temos 8 alunos, com certeza, não são só os 8 alunos, mas nós temos 2 professores também, voltando com uma bagagem de vida, né? Quando a gente fala faculdade, mas nós temos de vida com um diferencial muito grande. Isso a FATEC busca todo o tempo. Então, são os 2 professores e de quais os cursos eles são? Hoje é o coordenador Bruno, né? Curso de gestão comercial, o professor Legal. Bruno, e Paulo Ruiz, são os 2 professores que estão aí dentro dessa nova equipe que a FATEC está tá adquirindo, né? São professores que ficam aqui na casa agora, e estão fazendo esse trabalho todo diferenciado, né? E parabenizando eles, né? E o que mais importante, retornando com pessoas diferentes, muito melhores do que quando saíram, com certeza. E por falar nesse retorno, lembrando que os alunos, a comitiva, os alunos e os professores, eles saíram de Adamantina no dia 17 de janeiro, embarcaram lá para o Sergipe no dia 18 e eles retornam no dia 4 de fevereiro. Então agora nós vamos acompanhar mais um destaque, agora um vídeo comercial do portal adamantinanet.com.br e depois nós voltamos com a entrevista com o diretor da FATEC de Adamantina, professor José Eduardo Rocílio de Figueiredo. Cabonete, a internet de todos, de quem joga, tá conectado, de quem cria, de quem trampa, de quem brinca. A internet de quem joga, de quem cria, de quem corre, de quem cresce, desenrola, de quem tá conectado, de quem tá informado, de quem trampa, de quem brinca. A internet que é minha, que é sua e da vizinha. Cabonete. A internet de todos. Cabonete. A internet de todos. Você acompanhou então mais um destaque comercial do portal adamantinanet.com.br. Se você é empresário em Adamantina e quer destacar o seu negócio, entre em contato com o departamento comercial do portal adamantinanet.com.br. E voltamos a falar ao vivo, direto dos estúdios em Adamantina da TV Folha Regional, transmitida pelo portal adamantinanet.com.br. Também estamos ao vivo nas nossas redes sociais, Facebook do Adamantina Net. E estamos recebendo aqui o diretor da FATEC, professor José Eduardo Rocílio de Figueiredo. E agora nós vamos falar com ele, nesta última parte da entrevista, a respeito de 2 assuntos em específico. Primeiro, professor, com relação ao intercâmbio. Os alunos da FATEC de Adamantina também participam de um programa de intercâmbio. Conta pra gente como é isso. Esse programa de intercâmbio ele é organizado pelo Estado de São Paulo, né, em parceria com bancos. E de que forma? Todo estudante da FATEC tem a possibilidade de se candidatar a uma vaga para atividade no exterior. Então, os nossos alunos de Adamantina têm feito isso. Tá? E a partir do dia 10/2 agora, nós temos uma aluna, a Emily, que vai fazer esse intercâmbio de 1 mês em Nova York. Então, nós estamos. Mas é a primeira aluna nossa? Não. Acabou de chegar da Colômbia outra aluna, né? Que foi fazer esse intercâmbio também, no início do semestre passado, para a Inglaterra. O que isso demonstra? Que essa atividade que nós proporcionamos a eles não é só na nossa região, não é só no nosso país. Se eles têm objetivos, querem conhecer, têm possibilidades. Nós criamos também essa possibilidade. FATEC está aí, um curso de graça, mas que não é largado, é um curso que está empenhado no desenvolvimento desses nossos alunos. Com certeza,
estão indo, voltando outras pessoas maiores aí. Né? Estas oportunidades de intercâmbio, isso não é uma vez por ano, não tem um prazo determinado? Não, ele é sequencial, porque ele abre para o intercâmbio para a América do Sul, América do Norte, para a Europa. Sim. Isso vai acontecendo conforme a demanda. E é oferecido, olha como é interessante, é para todas as FATECs, para aqueles 88 mil alunos. E nós temos alunos aqui de Adamantina que com suas notas conseguem ser classificados e conseguem ir para lá. E professor, essa ida deles, ao chegar lá, eles têm vínculo com alguma universidade, alguma instituição de ensino destes países? Sempre tem. E deixando bem claro, tem todo um custo aí, bancado, né, pela essa parceria. São os nossos parceiros aí que bancam, dão condições dessa possibilidade para eles. E para a gente fechar a entrevista, nas outras oportunidades nós já falamos disso, é sempre muito bom deixar bem claro que a FATEC de Adamantina, ela também oferece uma oportunidade de cursos para a comunidade. Oferece para o Jardim Brasil, que é o bairro que ela está localizada, no entanto, também para toda a cidade. Nós temos lá o curso de tecnologia e também o curso de inglês. Conta para a gente quem faz esse curso de tecnologia, como que é o acesso a ele e também o de inglês, professor. Olha, é nossa área de extensão. Quando nós chamamos de extensão, é atividade com a comunidade. Sim. Tá? Essa tecnologia é uma maneira de trabalhar com o pessoal da terceira idade, os jovens da terceira idade, né? Então, primeiro, são dois cursos, são dois grupos, né? Um grupo para terceira idade da comunidade, Jardim Brasil, de Adamantina, da nossa região. É feito no período matutino, por nossos professores, trabalhando com a tecnologia. O que é essa tecnologia? Vai desde celular a computador, conhecendo, né, a inclusão a essa tecnologia. E com a parceria com a prefeitura, nós fizemos uma turma do pessoal do nosso asilo aqui, o pessoal da terceira idade, que vem, né? Eles vêm até a faculdade, saem de lá e trabalham com a gente. É gratificante vê-los aprendendo, vê-los buscando informações. E temos também curso de inglês. Tá? Nós damos o curso básico para as pessoas do bairro, do Jardim Brasil, para a Adamantina também, a inclusão de uma nova língua. Então, é a base para eles conhecerem o que é essa língua, essa nova fase. Não esquecendo dos nossos grandes parceiros, né? Eu vou citá-los aqui. Por exemplo, nós temos agronegócio agora, o AMS em agronegócio. Ele só pôde ser feito porque existia um parceiro, que é a própria Secretaria da Agricultura. Então, eles vieram para nós com apoio. Onde se colocou esse curso, a secretaria está trabalhando junto, está fazendo isso. O curso de logística foi a Vilma Sgob, que trabalhou aqui da cidade, uma empresária com uma visão inovadora, empenhou, trabalha com a gente, né, em termos de parceria, proporcionando aos nossos alunos todo o conhecimento prático que eles têm ali. Então, esse é o futuro da FATEC, parcerias não com uma ou outra empresa, mas são com a maioria das empresas que tiveram essa possibilidade. Nós vamos abrir caminhos para que proporcionam à comunidade um ensino diferenciado. Professor, para fecharmos então, para quem está nos acompanhando e quer também fazer parte da FATEC, quer ter acesso a esses cursos e todas essas conquistas que a FATEC de Adamantina tem proporcionado, como que está a previsão com relação a novos vestibulares para a FATEC. Para esse início do ano, lembrando que as aulas começam no próximo dia 15, após o carnaval, já não tem como mais. Agora só no segundo semestre. E fala para a gente, então, com relação aos próximos vestibulares da FATEC. Para poder entrar na FATEC, tem um vestibular. Né? Então, esse vestibular. Tem dois, vestibular, que é para a FATEC, e o vestibulinho, que é para o AMS. Sim. Tá? O vestibulinho para o AMS é uma vez por ano. Então, até o final do ano, nós vamos ter uma nova turma. Sim. Mas, no meio do ano agora, nós temos o vestibular, que são para os dois cursos de gestão comercial e ciência de dados. Então, aqueles que pretendem
dá um novo motivo para a vida, né? Um novo direcionamento para a vida. No meio do ano, aí, nós temos dois cursos que estão disponibilizados de graça para a nossa comunidade aqui. E normalmente esse trabalho para os vestibulares, ele é feito a partir de março, abril, tá? Então, quem está querendo cursar a FATEC já fica esperto a partir de março e abril para quando vai ser a data do vestibular. Professor, muito obrigado por estar aqui mais uma vez, trazer todas as informações a respeito da FATEC, e o espaço fica sempre aberto para a FATEC de Adamantina. Ótimo, agradeço. Esse grande parceiro, né? Há 5 anos e meio a gente, no mínimo duas vezes por ano, nós estamos aqui falando da nossa FATEC, uhum. Porque isso é da comunidade. Se você quer saber alguma coisa mais, nós temos um site, fatec.edu.br/adamantina. Entra ali, tem todas as informações, tá? Ou pelo telefone 18, né? 3522-4181. Nós estamos à disposição. E agradeço a você, Ricardo, a equipe, abrir esse espaço para a gente. Tá ótimo. A gente que agradece e continua abertas as portas. Você acompanhou, então, o programa Entrevista da Semana, edição desta segunda-feira, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br. Também estivemos ao vivo no Facebook do Adamantina Net. Participou aqui hoje com a gente o diretor da FATEC Adamantina, professor José Eduardo Rossílio de Figueiredo, acompanhado pelo professor Lucas Braga também. E o programa Entrevista da Semana, que tem o apoio da Rede 7 Supermercados. Você acompanhou esta edição e eu te espero na próxima edição do programa Entrevista da Semana. Até lá! Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina.